Salve pessoal, aqui é o Anderson do canal Por Dentro da Garagem, trazendo mais um vídeo pra vocês, beleza? Seguinte pessoal, hoje vamos fazer um novo vídeo aí referente a um probleminha, alguns barulhinhos aí que supostamente está vindo aí da suspensão do Vectra, beleza? Esse barulho aí se dá, ele é apresentado quando você passa em ruas que tem ondulações tal, e faz mau barulho feio, tipo blá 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 blá. Então pode não estar relacionado com a suspensão, pessoal. O problema pode ser mais simples do que vocês pensavam, entendeu? Então eu vou mostrar qual que é o problema desse barulho na suspensão quando você está andando numa pista assim que tem bastante ondulações, beleza? Então tô me dirigindo aqui pra casa. Eu já comprei a peça, né? Que supostamente está faltando. Vocês não vão acreditar, pessoal. É mais simples do que vocês imaginavam, beleza? Então, tô indo pra casa que quando chegar eu mostro pra vocês o problema, beleza? Continue acompanhando aí. E aí pessoal, beleza? Continuando o vídeo aqui, né? Ó, só um detalhe pessoal, não se esqueça de se inscrever no canal e compartilhar em suas redes sociais, beleza? Então, ó, vamos lá. Eu já posicionei o macaco ali. Eu vou dar uma levantada no carro aqui fora, porque a minha mãe, pra ajudar, lavou a garagem, né? Então não vai dar pra eu deitar lá fora. Então eu vou levantar o carro aqui, é coisa rápida, eu vou mostrar pra vocês o que está ocorrendo aí, beleza pessoal? Então eu vou levantar aqui o carro e eu já mostro o que está ocorrendo para vocês, beleza? Continue acompanhando aí. Bom pessoal, continuando o procedimento aqui, né? Então, como combinado, mostrando para vocês o que pode ser o barulho na suspensão, que seria, né? Supostamente na suspensão, mas não é. É um problema muito simples aqui, ó. Protetor de cárter soltou. Então, soltou o parafuso aqui do protetor de cárter, né? Soltou, ó. E quando o carro passa em ondulações, faz tipo esse barulho aí. Entendeu? Então você pensa que é do lado direito da suspensão, mas na verdade não é, pessoal. É só o parafuso aqui que escapou. Beleza? Isso acontece aí com as nossas maravilhosas ruas, né? Então tem lugares aí que tem muito buraco, tal, ruas onduladas, e acaba gerando vibração e acaba soltando aí o parafuso, né? Então vamos recolocar aí o parafuso e ver se para o barulho, beleza? Continue acompanhando aí, pessoal. Então pessoal, continuando o procedimento aqui, né? Esse daqui é o parafuso aqui, ó, do cárter do Vectra, né? Então esse bichão aí que escapou. O procedimento de colocar é muito simples, lembrando que era ele que estava causando barulho, ó. Entendeu? Então é um barulho bem chato, que parece ser alguma coisa de suspensão. É uma dica aí pra vocês também, se vocês forem em algum lugar assim, né, com um suposto barulho, dá uma olhadinha antes pra ver se o protetor de cárter não tá solto e tal, pra não colocarem um valor a mais aí em vocês aí, né, porque de repente é só um aperto aqui do cárter ou alguma coisa parecida aí, que pode ser muito simples, entendeu? Então eu vou apertar aqui, né, o parafuso. Eu comprei outros também pra deixar todos originais, né? Porque esse aqui e o de lá são originais, né? Que eu comprei. Agora os dois aqui da frente são de outra rosca, mas só que eu vou pôr da mesma rosca desse que eu comprei. Então, para quem quiser o código aí do parafuso, é esse aqui, ó. 93299086. Beleza? Então, eu vou colocar aqui, fazer os apertos e efetuar a troca aí dos parafusos. Continuar acompanhando aí. Só lembrando um detalhe, pessoal, esses parafusos aqui do cárter, né, são colocados com uma E14 aqui, uma chave E14, beleza? Só uma dica aí pra quando vocês forem comprar o parafuso, pelo menos saber qual chave utilizar, beleza? Deixa eu apertar aqui, uma mão segurando a câmera e a outra trabalhando, não dá certo.
Beleza? Continue acompanhando aí. Abraço. Então, pessoal, com o procedimento finalizado aqui, já troquei os parafusos aqui da frente, né? Do outro lado ali também. Do lado aqui. Daqui de trás. E o de lá ainda tá original, tá bem apertadinho, então não tem problema. Dei uma limpada aqui, né? Qual GM que não vaza óleo, né, pessoal? Básico. Todo GM tem um vazamentozinho de óleo, não adianta, né? Essa bandeja aqui eu vou, essa bandeja aqui do braço oscilante, né? Esse braço oscilante eu vou trocar também com o tempo, né? Porque eu troquei a do outro lado. Do outro lado tá novinha. Eu vou trocar desse lado também, porque essa aqui não tem o reforço. Eu vou colocar o link do vídeo aí para vocês verem a troca, mostrando que uma das bandejas não tem reforço e a que eu comprei tem, entendeu? Então é muito importante para a questão da segurança aí do carro. E pelo que eu notei aqui, com certeza ela deve ter sofrido alguma pancada, né? Pelo estado que ela tá. Beleza, pessoal? Então, finalizando o vídeo aí. E é isso. Procedimento simples aí que pode te trazer muito prejuízo aí. De repente você levando o carro em algum lugar, o pessoal fala que tem que trocar uma peça, mas na verdade é simplesmente um parafuso. Beleza? Espero que tenha ajudado aí a vocês tirar essa dúvida aí. E continuamos com o canal, beleza? Vamos lá. Bom, pessoal, mais um vídeo finalizado aí do canal Por Dentro da Garagem, né? Vocês viram que o vídeo foi muito rápido, mas com muitos detalhes para vocês, beleza? E é assim que a gente segue com o nosso canal aqui, passando o máximo de detalhes possíveis para vocês, beleza? Não se esqueça de se inscrever em nossas redes sociais, aí o Instagram do canal Por Dentro da Garagem tá bombando. Então, vai lá, clica no link e se inscreve, beleza, pessoal? Compartilhem suas redes sociais para ajudar outras pessoas. Valeu, eu sou o Anderson do canal Por Dentro da Garagem e até o próximo vídeo. Abraço!